Salve galera, Slack Jeff aqui, seja muito bem-vindo a mais esse vlog aqui do canal, né? Faz tempo que eu não faço um vlog, faz muito tempo mesmo, não live assim, a vídeos gravados, então faz um pouco, né, um bom tempinho. Então o que eu vim falar sobre hoje com você, como você já viu no título, é sobre o GitHub e a Microsoft, né? Faz um bom tempo que eu tinha já me pronunciado sobre, eu tinha falado recentemente, quando tava em, né, os boatos mais recentes aí, eu tinha já também me pronunciado numa live. Então, faz um bom tempo. Lá no, quando faz um monte de tempo, tava só no boato mesmo, né? Que eu nem sei o valor que eles estavam tentando comprar lá, o projeto. Eu tinha falado com os programadores, falei, isso vai dar merda. Então vai dar merda por quê? Vai em massa a gente migrar, Microsoft vai conseguir comprar, porque todo mundo tem o seu valor. Todo mundo tem um valor e eles vão acabar cedendo. E dito e feito, passou, sei lá, quase um ano, né? Sei lá, passou um ano, alguns meses. Eles acabaram cedendo mesmo. Cederam por 7,5 bilhões, né? Pô, é um bom valor, né, velho? Mas como eu falei, todo mundo tem seu preço. Enfim, antes de eu falar sobre, eu vou falar o que aconteceu, né? Porque eu já tô em outra plataforma, né, que controla a versão de programas, faz um bom tempo. Desde não sei quando, de abril de 2017. Desde o ano passado que eu uso o Notabug. Eu conheci o Notabug, a plataforma, né? Pelo LibreBoot, né? Eu fui dar uma olhada lá para verificar lá o fonte do LibreBoot e acabei achando a plataforma lá no Notabug. Eu pesquisei no GitHub, não tinha achado naquele momento, pensei, porra, onde deve estar? Tá? Fui no Google, nosso amigo Google, e vi que apontava para essa plataforma estranha, Notabug, tá? Aí tá inserido lá, tem a Wikipedia, é bem completinho, é bem simples e rápido, e acabei ficando por lá desde o ano passado, desde abril do ano passado que eu utilizo. Eu não utilizo mais GitHub desde o ano passado, tá? E hoje em dia, hoje eu ajudo a reportar alguns bugs. Por exemplo, recentemente, eu ajudei a reportar um bug que se o programa em Shell, por exemplo, não tinha extensão .sh, ele não coloria lá no Notabug. Então eu fui lá e reportei, ó, tem isso errado. Eles falaram, não, não tem nada errado. Eu falei, tá errado, porque a extensão .sh não é necessária, eu boto se eu quiser, correto? E eles foram lá e arrumaram, uns 2 dias depois. Hoje, com extensão .sh ou sem extensão .sh, os seus programas em Shell vão ficar coloridos lá, as cintas ficar bem bonitinha lá, coloridinha, tá? Então, eu ajudei aí alguma coisa, né? E eu também ajudei a traduzir a parte de baixo lá, que não era traduzida, ou seja, tudo estava em português, e lá embaixo, lá no, na parte do About, Contact, tal, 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 não estava traduzido, então eu ajudei e falei, ó, aqui não está traduzido também, então eu tive que pegar o GOGS, forcar, né, o GOGS e traduzir essa parte. Eu mandei para os caras e hoje está traduzido também. Outra coisa, o Notabug, ele é baseado, né, ou tem uma base aí do GOGS, tá, que também faz controle de versões aí. Bem bacana, tem várias plataformas para a gente utilizar, você escolhe a qual você quiser. Não deixe os outros te mandarem, não seja um boi, né, uma vaca, sei lá, como você quiser se considerar. Não seja o cara que quer seguir fila com os outros. Faça o que você quiser, a vida é sua e ninguém manda na sua vida, né? Enfim. Então, qual a minha pronúncia, né, mais uma vez sobre esse processo aí do GitHub e a Microsoft? Eu achei que fizeram bem, né? Eu já estava sem céu um bom tempo lá o GitHub, eles estavam procurando, estava num momento difícil. Porra, a Microsoft chegou a 7,5 bilhões, apesar que a própria plataforma GitHub se autossustentava, né? Dava para pagar, eu não sei como se fun que funciona lá, se deve ter funcionário também, né? Então, se autossustentava, uma quantia dessa deu para pagar todo mundo e os caras ficaram com certeza ainda com a Microsoft no comando, tá? Então, achei legal, né? Mas, por outro lado, achei uma bosta, né? Perdão aí pelo meu palavreado. Por que uma bosta? Porque não foi, eu acho, que a melhor empresa a se comprar, né? Poderia ser qualquer outra, até a Seara, a Perdigão podia ter comprado a GitHub. Não, a Microsoft. Por quê? Porque o cara, é a mesma coisa que o cara que preza por não armamento, né? Ou pelo armamento ir lá e comprar um movimento que é contra o desarmamento. Sei lá, né? Uma coisa assim, tá? Então, a Microsoft sempre prezou pelo código fechado, sempre fechou o código fonte, apesar que ajudou o Mac, ajudou esses caras lá, a Apple, né? Na época que o Bill Gates ele passou a rasteira no Steve Jobs, né? Para quem viu o filme, leu o livro, Bill Gates pegou e psh, passou a rasteira, mas isso é coisa deles lá. Eles pegaram, enfim, né? Sempre prezou pelo código fechado, e foi lá comprar uma plataforma que preza pelo código aberto. Então,
não foi a melhor empresa. Apesar que tá, a Microsoft hoje ajuda muitas empresas aí, o próprio Linux, o kernel Linux projeto, né? É ajudado, que a Microsoft financia também. Não sei qual é o plano lá que eles têm lá na área ali, mas eles ajudam e é uma boa fatia do bolo que eles ajudam, né? Enfim, então não foi mal, mas também não foi ruim. Então eu acho assim, como eu falei pra você, use o que você quiser. Quiser migrar, migra. Se não quiser migrar, fica, tá? Tem projetos meus aí, como a própria Amy, eu tenho o Dune, né? O Dune, ele é uma plataforma, um sistema de backup, tá? Escrito em Python. Então ele tá lá pelo GitHub, o projeto, eu deixei por lá, por quê? Porque iniciou pelo GitHub. O projeto M iniciou pelo GitHub. O Shell Speak, que eu tenho também outro projeto que tá parado, mas enfim, ele tá por lá também. Ele iniciou no GitHub e eu não migrei, né? Quem migrou para o Notabug fui eu. Meus projetos que começaram por lá ficaram, e eu, meus projetos pessoais de abril do ano passado, 2017 em diante, foram tudo para o Notabug. Então eu não utilizo mais o GitHub faz um bom tempo, antes dessa catástrofe aí que os outros dizem, né? Mas enfim, eu achei isso aí, faça o que você quiser, né? Essa é a minha opinião, você vai ter a sua opinião, você vai comentar, ou se você discorda ou não, a minha opinião é essa, né? Enfim, e cada um se respeita. Então é isso aí, gente, como eu falei para vocês, eu creio que não vai dar nada de errado, que os caras não vão fazer nada lá. Eles vão agora com grana, maluco, com grana, muita grana, os caras vão conseguir até deixar a plataforma muito melhor, né? Esse é o lado bom, tá? Apesar que tem um lado ruim, mas tem um lado bom, que eles vão deixar a plataforma muito melhor. Os desenvolvedores lá, né, que são, enfim, né, do lado do projeto, GitHub, tal, que foram os gênios por trás, que iniciaram o movimento, com certeza agora vão também, talvez vão para outra coisa, vão para outra área e vão começar, sei lá, vai que os caras fazem outra plataforma aí também, né? Tem que esperar, tá? Fechou, gente? Essa é a minha ideia, minha dica com vocês, meu blogzinho muito rápido, sem musiquinha, sem firulé, tá? Abraço para vocês e no próximo blog vocês vão ter uma surpresa. Até a próxima e fui!